É assim, a música fala: na excitação noturna, inundo o mar das incertezas de minha inconstância constantemente down. Afoga-me a água que mata minha sede, sede que acende o salivar, desvelando estrelas marinhas cadentes no céu vermelho que há. Então é assim. Agora, valendo para a cantora, se alguém vai querer cantar, alguma cantora, é isso que você vai ter que cantar para mandar para a gente ouvir, para ver se rola entrar no CD. Excitação noturna, inundo o mar das incertezas de minha inconstância constantemente dá um tão afoga minha água que mata minha sede. Sede que acende o salivar, desvelando estrelas marinhas cadentes do céu vermelho. Então, essa é a canção, galera. Certo? Essa é a canção. Quem ouviu a canção aí, galera? Quem ouviu aí? Quem ouviu? Quem ouviu a canção? Porque parece que tem muita gente que não está ouvindo. É, quem ouviu aí? O som chegou aí? Não chegou? Deixa eu ver aqui. Pronto, agora eu vi que acabou. Chegou para vocês agora. Então, essa é a música. Muito obrigado a todos vocês. Se vocês conhecem alguma cantora que queira cantar a música, está aí a letra, a melodia. Eu vou pegar este link a partir daqui. E quem quiser cantar, é isso. Claro que a voz tem que ser essa mesma tessitura. Vou explicar. E é isso, galera. Muito obrigado. Esse é o CD deste moleque de 23 anos, com letras e canções assim. Muito obrigado a todos vocês. Boa noite. Ama a vida e segue. Tamo junto.